Escuta o que eu tô te falando. Thor 4 vai flopar e não sou eu que tô rogando praga. Ontem finalmente saiu o trailer de Thor Love and Thunder e eu vi muita gente meio assim. O trailer realmente é muito bonito, mas sem nenhuma ação e é uma espécie de conclusão da jornada do Thor. A gente vê logo no começo do trailer ele fazendo uma reflexão de quem ele é, o que é um herói, o que ele se tornou. Um ar bem leve, sem grandes ameaças. Conforme vai rolando o trailer, bem pro finalzinho, a gente já vê a Jane Foster segurando o Mjolnir. E cara, com muita classe. E na verdade isso acaba deixando evidente uma coisa. Parece que finalmente Chris Hemsworth está passando o bastão. Ou melhor, o martelo. Só que o que eu vi a galera reclamando de verdade não foi nem essa passada de bastão, não foi nem a Thor da Jane Foster, foi justamente a falta de ameaças nesse trailer, um vilão implacável. E nesse ponto eu tenho que concordar, porque o Thor não teve um antagonista épico na sua trilogia, apenas o Loki, mas o Loki era só um anti-herói. Mas calma, meu povo, porque foi apenas um teaser de 2 minutos, vamos aguardar o que o lendário Taika Waititi tem pra nós. Se você tá ansioso pra esse filme, deixa o gostei aqui no vídeo, comenta o que você achou do trailer e segue nós. Valeu!